bom dia, rapaziada. Mais um vídeo aí do Elinho, certo? Tamo junto. Indo trabalhar. Cê é louco. Cansar. Cê é louco. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tô sem vídeo lá no canal, mas é porque eu vou ficar sem andar de motoca por um aninho, né? Aliás, já tem dois meses que eu não ando, né? Então mais 10 mesezinho aí. Aí a gente volta pra nossa atividade de motoca, nosso rolê, né? Porque, como todos sabem, né? Eu sofri lá um acidente, né, mano? E quebrei as 3 vértebras da coluna, né? Então, como a gente tá andando de moto, a gente recebe muito impacto na coluna, né? Deixa eu baixar um pouquinho o som aqui. Então, como a gente recebe muito impacto na coluna, aí o médico achou por melhor ficar, né? Um aninho aí sem andar de motoca, né? Mas daqui uns 4 meses a gente vai passar de novo no médico, né? Pra ver como é que tá a situação, fazer outro exame, outra tomografia, né? Pra gente ver como é que tá os ossos da coluna, como é que tá o conserto, né? A calcificação, né? E aí, estando melhor, né? Aí a gente volta a andar de motoca, né? Por enquanto, nós tá andando de carrinho aí, pra cima e pra baixo. Louco pra ir nos rolês de motoca, né? Agora a gente tá nos grupos de motoca que tem muito rolê, né? Que é o Lendários e Fanáticos, né? Tamo junto. Lá no meu grupo, R2R4, né? Tamo bem no grupo do pessoal da Baixada lá, que faz uma festinha legal, né? Logo mais também a gente vai estar numa festinha lá, certo? E quero mandar um abraço aí a todos inscritos do canal, né? E também pedir desculpa pela ausência de vídeos, né? Porque não tá sendo fácil pra mim, né? Tá com a motoca lá parada na garagem e não poder andar. E vários rolês, vários grupos de rolê e a gente não poder sair, né? Não poder fazer o rolê que a gente gosta, não poder fazer o que a gente quer, né? Por enquanto, né? Por prescrições médicas, né? Mas logo mais a gente tá de volta aí, né? Logo mais a gente tá aí, mano. Tô vindo moção aqui, tô rachando o bico com moção aqui. Esse moção é um viado, mano. Zoa todo mundo esse filho da puta. E é isso aí, rapaziada. Eu quero agradecer aí a todos os inscritos do canal aí, mesmo com a falta de vídeo, com as ausências dos vídeos aí. O pessoal tá lá, entra no canal dos pessoal, assista os vídeos dos pessoal, né? Então a gente tá sempre na ativa, né? Não estamos nas ativas dos vídeos, mas estamos na ativa, né? Nos outros canais. Certo? Quero mandar um abraço aí a todos do meu grupo lá, R2 e R4. Né? Quero mandar também um salve aí a todos do Lendários, né? Mandar um salve pra todos aí, certo? E no grupo Só os Mais, é o nosso grupo de homem, né? Só tem putaria. Vou mandar um salve pra todos aí. Também, tá, pessoal, gente boa pra caralho, nós zoa pra caramba lá, cê é louco. Então, e é isso aí, rapaziada. Tamo junto, certo? Independente de qualquer coisa, tem um corno aqui na minha frente no HR que tá segurando o trânsito e eu já tô puto com ele já. Daqui a pouco eu dou umas 3 buzinadas no rabo dele, né? Mas faz parte. Lembrando, o vídeo que eu tô fazendo é com o meu celular, né? Ele tá aqui no meu colo. Aliás, meu colo na minha mão, né? E tô devagarzinho, procedência sempre, né? Não utilize telefone dentro do veículo, não faça o que eu tô fazendo, né? Porém, estou fazendo porque eu tenho uma certa habilidade, tanto com moto quanto com carro, ok? E é isso aí, rapaziada. Tem uma força tática ali atrás ali, passou olhando por mim, e eu acho que eu vou tomar um enquadro.
Tá bom? E é nóis, rapaziada. Valeu. Tamo junto. Gostou? Deixa aquele like lá no canal esperto lá. E é nóis. Não é inscrito? Se inscreve aí. Certo? Tamo junto. Forte abraço do Elinho. Valeu. Fui.